nesses versos tão singelos, minha bela, meu amor. Pra você quero contar o meu sofrer e a minha dor. Eu sou como sabiá, quando canta é só tristeza, desde o galho onde ele está. Esta viola canto e gemo de verdade. Cada toada representa uma saudade. Eu nasci naquela serra, no ranchinho beira-chã. Todo cheio de muralha, onde a lua faz clarão. Quando chega a madrugada, lá no mato a passará, principia o barulhão. Nesta viola canto e gemo de verdade. Cada toada representa uma saudade. Lá no mato tudo é triste, desde o jeito de falar. Pois o jeca quando canta dá vontade de chorar. E o choro que vai cair devagar vai se sumir, como as águas vão pro mar. Nesta viola canto e gemo verdade. Cada toada representa uma saudade. Nesta viola canto e gemo de verdade. Cada toada representa uma saudade. Estamos começando mais um programa Prosa, Café e Viola, diretamente aqui da capital do calçado, Franca, a Franca do Imperador. E para começar a nossa festa de hoje, interpretei aqui de autoria de Angelino de Oliveira, primeira gravação dos Eternos, Tunico e Tinoco, Tristeza do Jeca. Para continuar a nossa festa de hoje, a festa está muito bonita, eu tenho o prazer de trazer aqui a este palco um garotinho com apenas 12 anos de idade, já esteve aqui no Prosa Café e Viola algumas vezes, já esteve no aniversário do Prosa Café e Viola, um garoto que eu tenho a honra, e a felicidade de poder instruí-lo na viola, e ele tem feito muita coisa bonita e vai poder mostrar um pouquinho desse trabalho dele com a viola aqui hoje para vocês. Estou falando de Murilo Souza, que já está ali com a viola em punho. Tudo bem, Murilo? Tudo bem, e você? Tudo jóia, graças a Deus. Prazerzão recebê-lo aqui. Prazer é todo meu. Bom, vamos fazer o que o pessoal está esperando que você faça em casa ali? Tocar? Vamos começar com o quê? Sanfoneiro folgado. Sanfoneiro folgado, não é violeiro folgado, não. Essa música, essa música é do grande e saudoso Mário Zan, e foi gravado na viola pelo Bambico. E ficou bonito a viola, Tem muita gente que toca essa viola. Vamos lá? Sanfoneiro folgado. Música.
É isso aí, Murilo Souza interpretando aqui de Mário Zan, né? Sanfoneiro folgado. Murilo, para quem quiser contratar você, para quem quiser levar você, seu pai, Murilo Souza e Companhia Limitada, aí para poder escutar bem pertinho ali, igual eu estou escutando aqui agora, como é que faz? Para qual telefone ligar? Só ligar no 991-98-4895. 16? É, 16. 91-98-4895. É isso aí? Falar com o? Geraldo. Geraldo. É. Coisa boa, Geraldo que é o patrocinador, que faz tudo, né? Bom, muito bom. Muito bom ter você aqui, tá? Dizer aqui obrigado. Em público que é um prazer poder passar para você um pouquinho do que eu sei fazer com a viola e dizer que você é um grande aluno meu, tá? Na verdade, é um cartão de visita, né? Que sempre onde esse menino toca e fala que é aluno do Ronaldo, acaba atraindo gente para nós lá também. Tá? Muito obrigado pela sua entrega para a viola caipira, tá? Por ser tão jovem e adorar tanto tocar essa viola como você gosta de fazer. Tá? Para nós fechar, o que, que vai? Pupurri. Pupurri de? Pagode. Pagode. Então vamos lá. É isso aí, Murilo Souza aqui no Prosa Café Viola, quem eu quero agradecer pela vinda, tá? Muito obrigado, continue tocando essa viola aí, pra sempre. Vou continuar. É isso aí, Murilo Souza aqui no Prosa Café Viola. Nós vamos para um rápido intervalo comercial e já estamos de volta, não sai daí não. Bortolotti, montagem e acabamento em calçados. Há mais de 20 anos a Bortolotti atende Franca e região com profissionais capacitados e equipamentos modernos, proporcionando qualidade e agilidade. Fale com o Helder Bortolotti. Serviços de blaqueação, ponteação, costura lateral. Rua Paulino Libone, 921, bairro São Joaquim. Fone 16-3701-3263 ou 99213-4000.
3813. A Bortolotti monta e acaba o seu calçado.